essa corzinha aqui, que é mais próxima à cor da minha pele. Ó, venho aqui, ó, preparando, delimitando a minha sobrancelha. Isso aqui vai deixar minha sobrancelha mais bonitinha. Ó, esse corretivo vai ajudar na pigmentação da minha sombra. Ó, tiro o excesso aqui na pálpebra móvel e venho aqui, ó, rente aos pelinhos e vou fazendo esse recorte. Venho aqui, ó, dou batidinhas para uniformizar esse corretivo aqui na minha pálpebra, tá? Ó, batidinhas. Vou pegar isso aqui, esse é o Gama 03. Vou pegar o laranjinha, tiro o excesso e venho aplicando, ó, aqui, ó. A sombra é o que vai selar esse corretivo aqui, tá? Então, ó, eu tô aplicando primeiro ele, tá? Aqui, ó, aplico. Tá vendo, ó? Tô trazendo mais pra cá aqui, ó. E vou dar uma puxadinha pra cá, tá, gente? Ó. Pincelzinho aqui da Daio 143. E, ó, esfumo essa bordinha aqui. A mão leve, tá, gente? Deixa a mão bem leve aqui, ó. Pra tirar a marcação, vou puxar aqui, ó, pra fora, tá? Aí vou pegar mais um pouquinho desse laranja. E vou aplicar, ó. Tô trazendo aqui já bem próximo da sobrancelha, tá? Mas não deixa tocar na sobrancelha, não. Deixa só essa nuancezinha assim, ó. Mais clarinha. Aqui, ó. Vou lá no outro olho. Ó, aplico aqui. Pego um pincel fofinho assim, ó. E venho, ó, esfumando a borda. Ó, tô intensificando aqui a cor, tá, gente? Aí, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou colocar um produto aqui que eu vou aplicar o amarelo, tá? Eu vou colocar essa sombra amarela aqui, ó. Tá? Porém, eu quero que ela fique bem pigmentada, tá? E aí eu vou usar esse Clau da Catarina Rio, esse é o branco. Ó, vou dar batidinhas aqui, ó, pra tirar o excesso. Vou colocar ele aqui, ó. Vou aplicar ele aqui. Ó, fiz isso aqui, tá? A sua pálpebra foi caidinha assim, feito a minha, ó. Sobe um pouquinho, tá? E vou esfumando aqui, ó, pra tirar a marcação. Vou esfumando, ó, de cima pra baixo. Gama 04, ó, que ele é mais pequenininho e é mais durinho. Vou pegar o amarelo e vou, ó, colocar aqui. Ó, venho aplicando aqui. Com batidinhas, tá, meninas? Esse aqui, ó, o W905 Macrylan. Vou pegar a sombra branca, ó, essa sombra aqui. Vou pegar a sombra branca e vou aplicar aqui, ó, por cima desse Clau, ó. E aí eu trago pra dentro desse amarelo. Aqui, ó, com leves batidinhas. Pra tá unindo esse branco com o amarelo, ó. Tá vendo? Não ficar marcação aqui. Agora a gente vai tirar essa marcaçãozinha aqui. Como é que a gente vai tirar essa marcação? Vou pegar o pincel que eu apliquei o laranja. Pego o laranja
Dou batidinhas para tirar o excesso e venho, ó, com a mão bem leve, ó, aplicando esse laranjinha aqui. E aí, ó, só a pontinha do pincel, ó. Intensifiquei ali o laranja. Ó. Só a pontinha do pincel. Coloquei mais laranjinha ali. E aí eu já aproveito e intensifico o laranja, tá? Ó. Pego aqui, ó. Tá vendo a divisão aqui do amarelo com laranjinha? Batidinhas de leve. E aí, ó. Ó. E vem intensificando esse laranja. Pego o pincelzinho de esfumar. E, ó. Venho suavizando esse laranja. Ó. E já esfuma aqui. Tá vendo? Ó. Pego o claro branco ou lápis de olho branco e venho, ó, aplicando. Vou limpar esse pincel aqui, que eu quero esfumar, que ele já tá bem carregadozinho. Tirar aqui, ó. Esfumando esse claro, ó. Tá vendo? Pego o amarelo e venho aplicando, ó. Venho com o branco e aplico aqui, ó. E aqui, ó, a mão bem leve, esfumando para dentro do amarelo. Eu vou ali reforçar o laranjinha do outro olho, tá? Ó, pego o pincel que eu peguei o laranja. Ficando aqui o laranja, o vermelho não, o laranja, ó. Tá? Ó, e vem aqui, ó, tirando a marcação do amarelo com laranja aqui, tá? Ó, vem aqui do outro lado com a sujeirinha do pincel, esfuma aqui. Eu quis trazer para vocês uma maquiagem com as cores do que representa São João. Quando você pensa no São João, você lembra o quê? Fogueira. Então, se vou levar para as meninas uma maquiagem com as cores da fogueira. Tá? Vou retratar aqui na minha make a fogueira, tá? Ó. Coloquei aqui. Se precisar, eu venho colocando mais amarelo, ó, para tirar a marcação, tá? Isso aqui são acabamentos que depois a gente vem fazendo. Ó, essa parte aqui eu vou só esfumar esse olho aqui, ó. Vocês estão vendo que eu tô esfumando pra fora, né? Ó. Ó, só esfumando aqui pra fora. Deixa eu ver a Decássia, o D32, só pra esfumar aqui, ó. Aqui, ó. Ó, vou pegar essa da Mariana Saad. Essa paleta é top, gente, é top, viu? Ela é top. Ó, vou pegar esse marrom aqui. Esse? Não. Vou pegar, deixa eu ver esse aqui. Esse aqui. Vou pegar esse marrom aqui, tá? Que esse marrom aqui, ele vai me trazer uma impressão assim, que é a madeira da fogueira, tá, gente? Vou pegar esse pincel aqui da Macrylan, é o W124, gostei muito desse pincel, tá? Pega assim, ó, vou mostrar aqui pra você. Tá vendo ele assim em pé, ó? Você pega a sombra aqui, ó, que é pra pegar na pontinha do pincel. Se você pegar a sombra com ele deitado, ele vai espalhar a sombra no teu olho todo aqui, ó. Tá vendo, ó? E aí você vai esfumando, ele é muito macio para esfumar. Esse esfumado aqui, ele é bem legal para quem tem essas linhas que eu tenho, ó. Pra dar uma disfarçada, esconder essas linhas, ó. Tá, ó, deixo bem esfumadinho aqui. E aqui, ó, no cantinho, eu venho, ó, unindo aqui com o de cima, tá? Não deixa
essa brechinha aqui sem pintar, ó. Tá vendo? Vou lá no outro olho e faço a mesma coisa. Ó. E aqui eu vou unindo com a cor de cima. E o que é que eu quero? Eu quero que, tipo assim, aqui embaixo seja a madeira da fogueira, tá? E aí eu vou colocar uma cor aqui que vai representar o fogo. E aí, quando você tá botando fogo na madeira, tá? E aqui em cima é quando o fogo ele já tá aceso, né? Que aí você olha assim pra ele, você vê ele meio amarelo, com um toque branco, alaranjado, não é isso? Ó, vou colocar agora esse marronzinho aqui. É um mais suavezinho, né? Com o mesmo pincel, ó. Mais abaixo, um pouquinho só abaixo aqui, ó. Só um pouquinho. Quase nem dá pra perceber ele. Ó, vou pegar um lápis aqui. Eu tenho esse lápis da Avon, um retrátil. Ele é um lápis de boca, mas dá pra usar também no olho. Esse é o vermelhão. É Avon, tá? É um lápis retrátil. Aqui, ó. Tá aqui o vermelho. Sabe quando a gente bota fogo na fogueira, pega aquela brasa, fica aquele vermelhão? Pronto, é esse aqui. Ó, a intenção é o marrom da madeira. Aqui a gente colocou o fogo na fogueira, ficou aquele fogo vermelho da brasa. E aqui é o fogo já todo pegado na fogueira. Vou vir aqui, ó. Vou fazer um delineado, bem fininho, tá, gente? Bem fininho. Porque se eu fizer um delineado grosso aqui, vai subir, vai esconder tudo isso aqui, por causa da minha pálpebra. Pra mim é uma coisa bem fininha aqui, ó. Isso aqui também vai servir como base para os meus cílios, tá? Ó. Aqui no cantinho interno aqui eu faço com o olho aberto, tá? Ó. Abro o olho. E faço aqui, ó. Eu gosto de fazer esse cantinho porque isso aqui é acabamento pro cílio. Lá no outro olho faço a mesma coisa, ó. Venho aqui no cantinho e faço esse cantinho aqui. Eu gosto sempre de passar a máscara antes de colocar os cílios postiços. Por quê? Porque eu gosto de reaproveitar os meus cílios. Então eu não gosto de passar a máscara depois, só se houver alguma necessidade. Porque vai sujar muitos cílios de máscara. E aí não fica legal, aí não dá pra reaproveitar meu cílio. Ó, essa máscara da Ruby Rose, tá? Eu vim aqui, ó, da raiz dos cílios em movimento zigue-zague pra cima. Ó. Se você não for usar cílio, você passa uma camada de máscara
tá? De máscara. Essa, ó, tô usando essa daqui. Essa daqui, ela define e alonga. Passa uma camada de máscara. Aí você deixa essa camada enxugar. Depois você vem e passa outra camada, tá? E vai fazendo camadas. Ele é um cílio crescente, ó. Esse aqui é da Broadway. É um cílio crescente. Mas, Adriana, o que é um cílio crescente? Cílio crescente, ele começa assim pequenininho, que é o canto interno do olho, tá? Esse cílio eu já usei uma vez. Ele começa aqui pequenininho e vai, ó, o cabelinho do cílio, ele vai crescendo, vai aumentando, tá vendo? E aqui no final ele fica maior. Cola Duo verde, tá, gente? E a cola aqui, ó, tô com o cílio aqui. Vou aplicar aqui, ó, na base do cílio. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Aqui, ó, na base do cílio, ó. Peraí. Aqui, ó, pela parte de dentro, tá? Essa cola, ela fica azul. Bota um espelho aqui, ó, embaixo. Pra quem tem dificuldade de aplicar cílios, ó. Bota um espelho aqui embaixo. Olho pra baixo, tá? Não fecha o olho, porque senão você não vai... Você vai ter dificuldade em colocar. Você olha aqui, ó. Só abaixa a pálpebra, ó. Vem aqui e coloca no centro do olho. Tá? Aí você vem... E aplica ou no canto externo primeiro ou no canto interno, tá? Você escolhe. Ó. Coloca lá, tá vendo? Ó. Aí aqui eu venho ajeitando com a bundinha da pinça, ó. Vem ajeitando aqui. Aí venho apertando o meu cílio postiço no meu cílio natural. Que é pra unir. Você pode fazer isso aqui com a pinça mesmo, tá? Ou com o dedo. Você unir um cílio no outro. Ó. Você pode vir aqui, ó, com o dedo, ó, e unir um cílio no outro. Tá vendo? Ó. Depois você espera enxugar ali. Aí depois você vem ajeitando. E do outro lado, a mesma coisa, ó. Coloca aqui no centro. Quando a cola está no ponto, cola rapidinho, viu, gente? Ó. E aí vem colando as extremidades. Vou pegar esse marronzinho aqui, ó. Tô aqui um marronzinho mais escuro, tá? Bem pouquinho, ó. Ó. Pra dar a mesma impressão que aqui é aquele marrom lá da madeira que tá pegando fogo lá na fogueira. Ó. Tá vendo? Passar a máscara ali nos cílios inferiores. Ó. Passa aqui a máscara. Gostaram, minha gente, dessa proposta de hoje?